porta a cartão magnético, elevadores, muito show nesse hotel, muito show. Essa porta, cartão magnético, igual em filme. Cartão magnético, igual em filme, aqueles filmes como De Volta para o Futuro 2, que a casa do McFly abre com digital, e por exemplo, Terminator 2, a Cyberdyne, que o Miles Dyson, o cartão quebra a porta. É isso aí, gente. Obrigado por assistir.